Campeonato do Rei Bola de Neve Belo Horizonte. Esse aqui é um brother de Governador Valadares, que é o instrutor de paragliding. Em breve, bola de neve em Governador Valadares, saltando de paragliding. Você vai ver, você vai ver. Espero lá. Vamos ver, levanta a mão. Não, mas tem que torcer para o Atlético Mineiro, cadê os Atlético Mineiro? Diga assim, ao Senhor Jesus, eu creio no teu amor, na tua graça e no teu poder. Forjados.